Olá pessoal, Tony Rodrigues, além da notícia. O deputado Átila Lira foi expulso do PSB. Bom, a argumentação dos socialistas para expulsar o deputado federal piauiense foi a de que ele teria votado a favor da reforma da Previdência do governo Bolsonaro e que isso atentaria contra os preceitos, princípios partidários, uma vez que o partido havia firmado posição contra a reforma da Previdência. Apesar de que muitas argumentações de parlamentares dentro do próprio PSB, o deputado Átila Lira foi um dos que na imprensa se manifestou a favor e disse por quê. Quer dizer, o sistema previdenciário, como estava, não podia permanecer. Estava fadado à falência em poucos anos. E é melhor você ter um sistema com o qual muitas vezes não concorde, e aqui a gente não pode dizer que o novo modelo é ruim, mas muita gente não concorda e isso tem que ser respeitado, do que não ter sistema nenhum. Foi isso que argumentou o deputado. Mas o PSB não quis saber e realmente expulsou o deputado nesta sexta-feira, né? Dia 30 de agosto. Agora, isso não representa para Átila Lira nenhum problema. Ele é um sobrevivente da política e todos sabemos que para sobreviver na política é preciso ter essa maleabilidade camaleônica, quer dizer, se adaptar a qualquer partido em qualquer situação, né? Mesmo em situações com as quais você não concorde. E aí a gente volta para a questão da Previdência, da reforma da Previdência. O deputado Átila Lira sai do PSB por expulsão, mas ele não pediria, porque se ele pedisse a desfiliação do partido, seu mandato estaria sob risco. É o que diz a lei eleitoral. Então mas era tudo o que ele queria, não é? O deputado, ele já disse que tem a intenção de ir para o partido do Bolsonaro. Inclusive, na tarde do próprio dia 30, ele havia dito, antes de sair a decisão, no começo da noite, que as ações, as manifestações do PSB o estavam empurrando para o partido do presidente Bolsonaro, no caso, o PSL, que é o Partido Social Liberal. Ir para o mesmo partido do Bolsonaro, portanto, era tudo o que ele queria, porque Bolsonaro, afinal de contas, é presidente da República. Agora, uma coisa interessante sobre a questão do deputado Átila é que nem mesmo o presidente Bolsonaro sabe quanto tempo vai ficar no PSL. Enfim, de qualquer modo, o PSL está no governo e o Átila, que já foi de vários partidos governistas, está de novo no governo, com o pé direito ou esquerdo. Ele era socialista, né? Então é pé esquerdo. Agora tem que ser com os dois pés, né? Porque o PSL é um partido de centro. Na entrada desse partido, né? Prestes praticamente a entrar no partido. Ele já foi de várias agremiações partidárias, já foi do PCdoB, assim ele disse na campanha de 1994, quando era do PFL. Mas ele também já foi do PDS, que era o Partido Democrático Social, o partido que sucedeu a Arena, Aliança Renovadora Nacional, que era o partido da ditadura militar. Quando foi do PCdoB, o deputado Átila afirma que foi perseguido, que foi preso, sofreu uma série de reveses. E aí eu lembro daquela música do Cazuza, não é? Procura um abrigo no peito do meu traidor. Porque foi exatamente na Arena que ele se filiou para ser deputado federal a primeira vez. Foi no ano de 1982. Foi pelo PDS, que foi logo ali quando houve a reforma partidária de 1980, os partidos ganharam novas denominações. Ele ficou no PDS até 1985, com a questão das eleições indiretas para a presidência do Brasil, eleito Tancredo Neves, formou-se a Aliança Democrática, que reunia o PMDB e os descontentes do PDS, que foram apoiar a chapa de Tancredo Neves. E aí eles fundaram, né, esse pessoal aí, os chamados descontentes, criaram Aliança Liberal. Eles fundaram o Partido da Frente Liberal, que é o PFL, no qual o deputado permaneceu filiado até o ano de 1996. Em pleno governo Fernando Henrique Cardoso, era governador do Piauí
o seu Monsanto, adversário de Átila Lira, e o Átila saiu para o PSDB, que era o partido do presidente Fernando Henrique Cardoso, PSDB. Então ele sai para o PSDB quando o PSDB está no governo federal. A mesma coisa se deu quando ele deixou o PSDB para filiar-se ao PSB, que é o partido que o expulsa agora, o Partido Socialista Brasileiro. Ele não podia filiar-se no PT, e nem o diretório do estado do Piauí aceitaria, uma vez que ele é um político egresso do PFL. Houve restrições, então ele foi para um partido mais pertinho ali, debaixo da asa do PT, que era o partido do então vice-governador Wilson Martins, em nível do Piauí, em nível de Piauí, e em nível nacional, é claro, era um dos partidos aliados do governo Lula. E no PSB ele persiste e permanece até agora, quando sai para filiar-se ao PSL. Quer dizer, ele sempre esteve em partidos do governo, mesmo nos tempos da ditadura militar. É importante a gente observar ainda que fidelidade partidária para o deputado Átila Lira é apenas enquanto o partido no qual ele está afiliado estiver no governo. Aí a questão é essa: esse é o Átila jeito de ser, o jeito Átila de ser? Não, claro que não. É o jeito do político nordestino de ser. O político nordestino, ele sempre se abriga sob o manto dos governos, independente de quais sejam. Mesmo governos imprestáveis, como foram os governos Lula e Dilma. Se você gostou, deixa o seu gostei, se inscreve no canal, ative as notificações no sino e ajude o nosso canal a ganhar relevância no YouTube, porque está difícil, viu? Está muito difícil. Tony Rodrigues, Além da Notícia.